Minhas amigas, hoje não teremos apenas uma entrevista, como fazemos comumente. Trouxemos a esse microfone um nome tão conhecido como querido. Um nome que já circulou todo o Brasil e também por outras terras, levando nosso ritmo, nossa alma, nossos costumes, fazendo em cada lugar por onde anda uma multidão de admiradores que permanecem fiéis e saudosos. Vamos ver se vocês o conhecem. Aníbal Augusto Sardinha. Este é o seu nome. Efetivamente, Aníbal Augusto Sardinha é o seu nome próprio, mas duvido que vocês o conheçam por este nome. Vocês, por certo, e como toda a gente desse nosso imenso país, o conhecem por... Garoto, o mágico do violão. Talento para música, para instrumentos de cordas na literatura da música brasileira. Garoto, que era considerado o maior violonista brasileiro, que tinha estado nos Estados Unidos e tudo mais. Naquela época o violão era meio quadrado, como a gente diz. Ele que criou essa escola de violão moderno que a gente toca hoje. Garoto, você ficava besta porque ele sabia os acordes todos. Garoto é música e é o Brasil mais bonito que pode haver. Se não fosse ele, a gente não estava aqui, né?